aí galera que acompanha o canal Truck Force, um guincho estava transportando um veículo em cima da plataforma e outro na asa delta. O veículo que estava na asa delta se soltou e pessoas que estavam próximas o seguraram para evitar um acidente. Parabéns pela atitude de todos. Canal Truck Force, o canal dos caminhões.